Olha, o seguinte é esse, a Retrola Mirella. Aí ele falou ok. Eu comprei um pacote de camisinha e botei lá no carro. Aí quando a gente for sair agora, eu vou te dar a câmera. Aí quando tu for entrar no carro, tu fica filmando do banco de trás sem deixar ela ver. Aí eu vou falar alguma coisa pra ela achar a camisinha. Vê se? Aí tu fica segurando. Aí se tu vê que o negócio tá ficando muito grave. Aí Aí. muito tempo, ó, ele interrompeu. Pronto. Pode deixar, meu padrão. Ela gostei de tirar onda com todo mundo, se lascou. Vai se lascar. Vai se lascar. Agora não é pra tu interromper logo não, isso. Interromper não, não vou Deixa o deixar, bagulho pode ficar deixar. louco um pouquinho. Quando ela for dar uma entoada, eu interrompo. É. Galera, é o seguinte, desculpa a sujeira aí, mas Paloma deu a ideia de deixar a camisinha aberta, velho. Eu tô achando que isso vai dar merda, mas vamos ver o que é que vai dar, né? Aqui, ó. Meu velho, vai dar ruim. Na farmácia pague menos, viu? Aquela ali perto do extra. Sabe onde é? Sei não, de quem é isso aí não, deve ser de antes, sei lá, que ele pegou a carona comigo. Quem é Anderson? Antes, menina. Ele tá aqui? Ah. Eu vou ligar pra Anderson. Ligue pra Anderson. Não, vocês não usaram não, menina, foi vocês não. Eu não sei não. Vocês não usaram camisinha não? Tem sinal aqui não, menina. Não, amor, vamos sair, vai. Isso não é meu não, menina. Tá bom, amor, se tu não ligar pra Anderson, tu vai pegar tuas coisinhas e vai embora, simplesmente. Oxi, não tem sinal aqui, eu vou fazer o quê? Agora tem uma carona, meu filho. Deu um jeito de ir pra Anderson agora. Vamos sair. Cadê, menina? Ligue pra Anderson. Homem, vocês tinham certeza que não foi vocês que usaram? Eu quero que nos dê essa derrota. Vai, amor, liga pra Anderson. Não tem sinal, não. Ah, pois, então a gente acabou, tá bom? Puxi! Então a gente acabou, vem. Isso não é meu! Ah, foi você tomou. Vai, vem, pá. Puxa. Homem, espera eu ligar pra Anderson, então, ver o que seja. Não tem sinal, não. Tomou, então, sai, então, Gabriel. E liga. Não, não, viu? Você tá da pena, você tá nervoso. Eu já liguei. Puxa, tô nervoso de quê? Vai, amor, liga pra Anderson, então a gente terminou, amor. Oxi, liga pra Anderson era. Rapidinho, Gabriel. Mirando o caralho. Não tem sinal aqui não, menina. Calma. Então vamos, vai, sai daqui pra gente poder ter sinal, porque tu vai ter que ligar pra ele, então tu tá solteiro, tu se fudeu. Oxi. Simples e rápido. Isso não é meu não. Então fudeu, não é seu não, se fudeu do mesmo jeito, meu filho. Você não é seu, mas a partir do momento que tá aqui no seu carro, é seu. Então você nem tava aqui, disso, você nem tava no meu tava lugar. Tava aqui que eu pensei nessa caralha. Eu pisei, então você vai dar um jeito de ligar. Eu que vou falar. Oxi. Com ele. Me dê aqui. Bota pra lá, amor. Me dê aqui o celular. Não tem sinal não, isso aqui não é meu não. Bota isso pra lá. Oxi. Amor, bota isso pra lá não. Vai, amor. Sai daqui, eu tô falando sério. Eu vou terminar contigo, viu? Tô falando sério, não tô pra brincadeira não. É melhor tu sair com ele pra ligar pra Anderson. É melhor ele sair pra ligar confundir. Pra Anderson. Se não ligar para Anderson, você tá... eu terminei com você agora. Você vai arrumar um voo do caralho de asa de 10 mil reais e vai sair daqui. Que eu não quero ver sua cara, eu quero você se foda. Porque isso aqui é seu, você tá desconfiado que eu lhe conheço. Isso não é meu não. Tá bom, amor. Tu acha que eu tô lamentando por causa disso, velho? Ô, amor, tô sentindo, lamento, não é meu. Não tô porque nem tu aí, lamento, menino. Por que tu não vai acreditar porque em mim? Porque eu não acredito. Eu não acredito porque está aqui. Anderson fez o quê? Que tu pegou deixou... a carona comigo, ele deve ter deixado cair aí, sei lá. Oxe, tem que conversar. Pode estar com mais não, Anderson. Eu não. Tu é frango, é? Oxe, não. Então pronto, como é que tem uma camisinha aqui? Então vamos ligar pra Anderson pra resolver? Pega o carro e anda, porque senão você tá solteiro. Eu tô falando sério, tranca a porta, você dorme várias de asa, viu? Não tem sinal não, menina. Amor, Gabriel, tô falando seríssimo. Isso não é meu não. Isso é bem tu querendo tirar onda comigo. Ô, menina, tu não me querendo tirar onda. Não é tirar onda com ele não, ele tá solteiro. Oxi, eu não fiz nada. Mas por isso mesmo, você fudeu sem fazer nada, porque pegou, deu uma carona pra alguém que deixou cair na camisinha. Foi você. Eu não sou besta não, viu, querido? Sinto muito, não sou idiota. Amor, isso aí não é meu. Amor, não. Amor, carai. Acredita em mim, bicho, isso aí não é meu. Acredito não. Acredito não. Acredito não. Se lascou. Ô, Miff, não é tu não controlar de Juan? Pegasse com o Juan essa camisinha. Não sou eu. Usei com quem, Paloma? Pegasse com o Juan a camisinha e jogasse aqui. Não, peguei não com o Juan nada, meu filho. Fui treinar, voltei pra casa aqui, nesse caralho, e agora pisei nessa derrota. Você se fudeu comigo, viu, Gabriel? Oxe, eu não agora fiz se nada, fudeu véio. Não, quem perdeu foi tu, menino. Eu não fiz nada. Não fez nada, ai, ai, santinho. Isso não é meu não, amor. Acredita em mim, velho. Tipo de falando. Macho escroto. Assim, não é seu, então você se fudeu. Carrega a culpa eternamente no seu coração. Isso não é meu não, amor. Foda-se, foda-se. Não é seu, mas agora virou. Pode dizer 10 mil vezes, eu nunca vou acreditar.
Nunca, porque não tem porque ter uma camisinha aqui, eu não sou idiota. Eu não nasci ontem não, querido. Isso não é meu não, Mirella. Vocês não usaram não, eu vocês? Eu não usei não, Paloma. Eu não usei cara nenhum não. Calma, Mi, talvez vocês usaram e não usei, lembra. Não, foi chupado. Nem sentiu mais, fica defendendo ele não. Tô defendendo não, né, Mi? Tipo, tô... Fale aqui com ele. Ô, Anderson, fale. Bota aqui como é o nome dele. Vai, amor, vai, Gabriel. Encosta aí, tá com hora aqui, viu? Olha que mentira, nem o número desse menino ele tem, esse mentiroso safado. Não acredito que fizesse isso, não. Tá antes, não tá na valha. Eu não estou acreditando, velho. Que meme. Eu isso juro, não é meu, não, velho. É bem que Marielle dizia, os mais. Isso não é meu, não. Os mais bonzinhos são os piores. Oxi, isso não é meu, não. Tô dizendo. Ó, tu não acredita em mim. Oxi. Quer saber? Liga aí pra ver. Não, você que vai falar. Oxe, eu não falo nada, não. Você vai falar? Eu vou falar, não. Ah, pois acabou, se fodeu. Eu vou falar, não. Me leve pra casa. Não. Me leve pra casa, amor. Oxe, eu vou falar o quê? Me leve pra casa. Não vou falar, não. É, manda foto. Oxe, eu vou falar nada. Então manda foto aqui. Oxe, vergonha então, do caramba. Não vou falar, foto. Não. Fala aí, tu. Amor, tu vai me fazer passar por isso. Ligue pra ele pra perguntar se é dele. Não sabe, não é dele que caiu. Então não tem porquê. Eu não porque sei se é dele, não é meu, não. Essa camisinha, tu ia dizer, é minha. Pronto, até porque você não combinou. Vou falar uma mentira agora, se fodeu, porque não é dele. Aí sabe o que tu vai tomar? Tu vai me deixar agora em casa e vai comer merda. Dorme nesse esgoto. Vai, me leva pra casa. Liga pra ele, que é melhor, vai. Oxe, eu vou falar o quê? Manda bicho? Um áudio. Pera aí, fala assim. Essa camisinha aqui de rapariga é tua. Manda aí pra ele. É, ligando. E sem tapiar, que se tapiar eu vou saber, viu? Se tapiar você se fudeu, eu comento com essa aqui você. Tá Mirella, para, viu, Mirella? Oxi. Tá o papai defender ele, vi, pá. Eu tô defendendo não, né, Mi? É que eu não gosto de ver você brigando, não. Brigando, eu terminei com ele. Como é que eu tô brigando com ele? Ele tá solteiro. Eu não fiz nada não, menina. Isso não é meu, não. Oxe, acredita em mim. Tomou no cu, se lascou. Estou solteira e você também. Você oxe, todo mundo na internet. Poxa, eu não e fiz você nada. Você apareceu com a camisinha, me traiu. Oxe, eu não fiz nada não. Tava jogando futebol, menina. Tá doida? Eu tô o quê? Não tá atendendo, não. Pronto, vou me levar pra casa. Ele não tá atendendo, eu tenho culpa, é. Me leva pra casa, por favor. Aí tu vê o que tu vai fazer com tuas coisas, porque senão eu queimo tudinho. Oxe. Eu queimo tudinho, tô falando sério. Oxe. Vai, vai, vai. Me leva pra casa, vem pra uma. Pra uma tá, cara, não pode estressar, não. Ué, ela não tá estressada, não fiz nada. Ai, que ódio, eu tô de tudo, e amor? Na moral. Eu não fiz nada, velho. Ó, para, caralho. Oxe. Ó. Bota o cinto, eu não fiz nada, vai bota te bota o cinto, Mi. Pelo amor de Deus. Eu não fiz nada. Ó. Amor, acredita em mim. Acredito véi. Não, amor. Não tira acredito, não. Você tira isso daqui. Na hora de tu usar foi bom, não foi? Oxe. Eu não usei isso, não é meu, não, menina. Eu nunca vi isso aí, pelo não. Pelo menos sei você se tem usar uma camisinha. Oxe, tá doida. Vai estar solteiro. Você deve ser de antes, menino. Foda-se. Ele não atendeu, não. Então, calma. Você, eu vou falar filho. Com ele. Não, vou falar com ele, não. Vai coisar é, pra ele falar quem foi. Não, então, vou falar não. Com ele. Não, você tá solteiro. Vai, me leve pra casa nem ele conheço. Meu irmão, tá viajando. Ó, vai é que eu tô não, ficando nervosa, viu? Não tô viajando, não. Você fica comigo. Puxa, eu não fiz nada, vai. Tô dizendo que não, gente, Gabriel, véio. Me traiu. Ridículo, idiota. Aqui ajudou esse menino. Vou te difamar na internet. Poxa. Ele é um traidor. Isso não é meu, não, amor. Acredita em mim, velho. Acredito eu não. Tava jogando futebol e só, véi. E você agora não vai subir, não. Você se fuder pra ficar na rua, viu? Oxi. E meu remédio? A gente vai de Uber, pá. A gente vai de Uber. Oxe, para, amor. Isso não é de Marielle, não. Ah, é de Marielle, pá. Para, pá, por favor. A chave do carro fica aí. Alguém pode ter pegado o carro usado. Agora só que você me deixa, você não vai subir, não. Você vai ficar aqui, viu? Oxe, eu vou ficar aqui. Você vai ficar... Você oxe. Vai procurar o que fazer, eu tô falando sério. Eu tô dizendo que o negócio olha, para, é meu. Olha, meu Deus, que tu fica dando um de doido, velho. Oxe. Para de ser assim, meu menino. Ainda bem que eu me livrei de tu, viu? Glória oxe. A Deus. Que me dando de doido, só falar isso. Tu tá viajando, eu não tô amor. Viajando, é meu, não. Não. Foda-se. Acredita em mim. Se fosse eu com uma camisinha, e aí? E aí? Oxe, pronto, infelizmente foi um erro que acabou com o relacionamento. Que então, aí me explica então o que foi isso. Foi Anderson? Não é meu. E é de quem que só anda nessa porra tu? Não, eu dei carona antes só. Tava ele o filho aí dele. Aí ele foi derrubar uma camisinha, nada a ver, para. Amor, ele pode ter, sei lá. Não, nem foi, me chamar de amor, na, viu? Nem me chamar de pegar amor. Na bolsa dele alguma coisa, pode nem ter caído, sei amor. Lá. Aham, nem me oxi. Chamar de amor. Você se lascou, seu macho escroto do cara aí. Você se fudeu, ia pegar a roupa, não ia pegar a sua roupa, bota o cara aí de asa, é? Ah, não vou nem pegar minha roupa, não, então. Vai, né? Ficar aqui. Vai ficar aqui. Oxe, para, amor, tá viajando, e velho. E outra coisa, a chave do carro vai ficar comigo. Oxe. Se casou, tudo eu vou tomar. Oxe. Até sua moto eu vou querer. Mirella, para com isso, viu, Mi? Traição, não tem perdão.
Que traição, menina. Isso aí não é meu, não. Tô dizendo, amor. Acredita em mim, velho. Todas as roupas, todos os tênis. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou queimar tudinho. Dá pra mim, meu. Não, caramba. Bora ver, minha filha. Pô, por que tu tá rindo, velho? Tu quer dizer que vai dar minhas coisas, queimar minhas coisas? Ai, meu Deus, sabe quando eu tô chorando? Porque eu tô aliviada. Sabe o que é isso? Livramento. Isso não é meu, não, amor. Tô tá dizendo, velho. Me solte. Isso... Me solte, porque senão eu dou em você. Eu tô isso falando não é você. Meu, não, não, amor. Não age por mim, não, viu? Eu não ajo por mim. Sai, avô no seu pescoço. Miti, acalma, vem, preta. Uhum. Respira, já foi, já era. Aconteceu, já era. Pronto. Falar, não aconteceu o quê? Aconteceu nada, não, Paloma. Fica na tua aí, hoje quer botar lenha? Eu quero botar lenha, não, pô. Tô falando toda fila minha amiga. É. É fogo. Oxi, frango traidor dos infernos. Meu irmão, véi. Meu irmão véi é uma porra. Que não tem nem teu irmão, não. Teu irmão é o Satanás. Mira, ela tá repreendida. Mas é a sua mãe que tem na Bíblia. Não quis... Agora me casei, meu Deus, como eu fui burra. Meu Deus, que arrependimento, Gabriel. Senhor. Amor, eu vou falar amor, com ele. Amor, não, calma, não. Calma, eu vou falar não com ele. Não vai falar com ele. Calma. Me solte que você não vai falar com ele. Eu vou falar com ele, deixa eu chegar em você casa. Você não vai agora. Falar com ele porque agora já era. Ele não atendeu. Você vai negociar com ele alguma coisa. Não quero. Eu não vou negociar nada, tá não. Bom, liguei pra lá. Ele, não atendeu. Não, você vai ficar aqui. Puxa, eu vou ficar aqui o quê? Eu vou pegar minhas coisas. Deixa ele subir, me tá pegar as coisas dele. Eu vou pegar minhas coisas. Não, vai pegar as coisas, vem pá. Dá a chave do carro, menina. Não entrar com o meu nome. Não vai ficar sem carro, vale Uber. Tá bom, não. Vai ficar aí. Pode ficar aí, Gabriel. Eu vou pegar minhas coisas. Não, pode ficar aí. Vem cá. Eu vou pegar minhas coisas. Não vai entrar, não vai entrar. Ô, amor. Viu com esse sete que não tem no seu corpo. Da prostituição. Sai. A gente vem cá. Amor. Vai, eu tô chegando. Não, antes. Não, antes eu não tá indo. Eu vou ligar. Isso não é meu, não, menino. Sai, isso não é meu, não. Não vai subir, não, caramba. Vai, anda, anda. Não. Amor, isso não é meu, não, mãe. Sai! Não vou deixar de prova com o peso, só tô falando aqui. Sai! E por que ela tá na GoPro? Não, gente! E que GoPro? Vem aqui! Eu tô com GoPro nem lá, tá, tu tá vendo o cor. Isso foi brincadeira, amor. Você jura pra sua mãe, irmã, que você mentiu. Tu tá vendo o cor, não, menina. Teu filho fala que não tá com a GoPro aí. Eu tô com a GoPro nenhuma, não. Vai daí, menina. Não vai subir, não, viu? Fala, mostra pra câmera. Oxi. Mira, tá vendo o cor. Eu tô indo. Eu acho que tá vendo o cor. Se for brincadeira, eu te tiro. Eu não vou brincar assim, não. Se puder comigo, Gabriel. E você vai subir, não. Tu morre no cu. Não tô fazendo nada. Não vai subir, não. Você não vai subir. Tá lá, menina. Tá lá. Então me mostra. É, eu já vi a câmera. Mesmo assim, outra coisa, ele tá pior. Trolagem, não, amor, sai, amor. Vamos, sai, amor. É trollagem. Sai. Trollagem, amor. Olha, vendo como tá em você. Peraí, tá rapidinho, tô falando sério. Rapidinho, como eu fui, peraí. Peraí, Gabriel. Ai. Ó. Sai. Ai, minha cara tá. Ele mandou filmar, foi? Ele mandou. Como? Me mostra. Ó, aqui, ó, tem conversa. Viu que eu não confio, não. Sai, amor, tô falando sério. É trollagem, tu não tá vendo ela filmando, amor. Não, assim, não. Um beijinho. Não, não beijinho, não. Sai, tá, cara. Eu que mandei ele abrir a camisinha. Foi falando que mandou, amor. Só ia botar o pacote lá. Ô, amor, porque tá nervoso. Ele tá me enganando, pá. Tá, não. Me deu um pedido de mais cedo quando a gente foi buscar o almoço. A gente combinando. Você jurou pela sua mãe? Eu juro pela mãe do meu filho. Eu juro pela mãe do meu filho. Não, pai, não jure não. Brincadeira. Não. Foi eu que abri. Fale você. Você jura pela sua vida. Você morreu num acidente. Juro. Trollagem. Liga pra Anderson. Não, não gostei, não. Vai mostrar agora. Imagina se eu desatendo, hein, boy. Eu ia ter que dizer antes. Tem uma camisinha aqui, bicho, não é minha não, isso é tudo, deixa eu cair, filho. Ah, não tô aguentando não. Tá aguentando não, não gosto de brincadeira não, viu? Então mostra lá pra gente combinar. Galera, tudo. Tanto que vocês falam aí pra trollar a Mirella, acho que dessa vez deu certo. É. Eu não tô acreditando. Olha como ela tá esquentadinha. Não tô acreditando. Eu vou analisar antes de postar esse vídeo, que eu tô feia primeiramente, amor. Manda um beijo aí pra galera do meu canal. Ai, primo, vou mandar não, amor. Galera, tamo junto. Esse foi mais um vídeo. Deixa ideia aí pra trollar a Mirella mais. Se inscreve no canal que agora eu vou voltar com tudo. Tô de câmera nova. Meu canal vai cair, eu falei um monte de palavras. É isso aí. E daí eu vou botar pi, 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 pi. Bora me levar no mercado. Dá um beijinho. Não, amor. Dá um beijinho. Não, um beijinho. Não, não faz isso, não. Não faço mais, não. Deixa. Você me esculhambou todinho. Ai, não, não posso fazer esse vídeo, não. Te amo, vi? Não posta esse vídeo, não. Não posta. Não, meu. Conseguimos, galera. Trollar a Mirella. Vamos, tudo. Até meu. Que enfim. É nóis. Se inscreve, tamo junto. E vai vir muito mais trollagem por aí. Pedido, agradecer aí a minha cúmplice. Ajuda, agradecer a minha cúmplice. E é nóis. Eu quero ver tudo.
Me ajuda, eu sei que eu tô feia. Mas sabe o que eu ia fazer? Eu ia queimar todas as roupas dele. Eu ia queimar tudo pro meu Insta. Eu queimando tudo dele. O sapato dele pra mulher da tu. Se tu ia dar pra Paloma, caramba. Todos os teus tênis da Nike vai dar pra Paloma. Eu ia pegar tudo que é teu. É, se tu me traísse, meu amor. Me traia não, viu? Termine comigo, tô realizando. Sou doida, ela doida, minha filha. Mostra como uma doida faz. Papazinho. Doida, papazinho. Ela me tem conta de família, viu? Ah, aí depois tá. Tu é boazinha, viu? Ainda bem que tem. Ai, meu Deus, ela pulou tudo. Ainda bem que tem muita roupa lá em Recife. A gente ficou, mas de ódio dele. Me senti um ódio tão grande. Sabe, amor, peraí, tô muito feia. Não quero nem que tu possa ser assim, velho. Tu ia terminar com ele, né? Eu já terminei, eu tava solteira, pá. Oxi. Eu tava solteira, tu não ia nem subir aqui. Sabe quando tu ia ver minha cara? Foi a última vez ali no carro. Que pena que foi feia, que era pra ter uma vítima bonita. Que essa é a última depois vez. Ia ser no Instagram só, né? No Instagram, ia dizer, gente, oi, meus amores, não é vergonha. Mas sabe o que eu tô fazendo? Aí o pé toca no fogo, é meter querosene. Ia queimar tudo, meu amor. Ia queimar. Ai. Vai, Gabriel. Não, canal, amor, então. Tô feio, nem queria estar. Manda um beijo pra galera do meu canal. Beijo, gente. Torçam pra não acontecer isso de verdade. Porque se acontecer, ué. E agora tu fala pra as turmas se inscrever e dar minha like. Gente, se inscreve no canal, dá like. Eu tô tão nervosa que mulher. E quando tiver ideia de trollar a Mirella, pode me mandar aqui que eu vou trollar. E Paloma vai ser minha cúmplice. Pai, escuta, como diz Leninha, mulheres pode ter o peitinho durinho, a bundinha durinha, o hálito da Barbie. Mas o homem não presta. Então eu sou ligada em Gabriel. Se ele fizer isso comigo, gente, não espero eu chorar, não espero eu sofrer. Espero eu meter o cacete nele, tocar o pau dele, eu queimo tudo dele. Eu não, olha, eu paro a mão na hora contigo. Se tu um dia me trair, tudo que eu sinto por ele, gente, acaba, vira ódio. Então, meu amor, se isso ainda bem foi uma brincadeira, porque se fosse verdade, você tava fudido. Que ódio!